pessoal, tudo bom? Eu vou gravar aqui um vídeo pra vocês mostrando o que é bom levar, o que precisa, o que não precisa pra fazer a trilha do Góis pra Praia do Sangava, no Guarujá. Eu, quando quis fazer essa praia pela primeira vez, eu não encontrei nenhuma coisa tão útil assim no YouTube, no Google, né? Só alguns amigos me falaram sobre a praia, mas eu fui com um amigo meu, descobri na raça mesmo e é bem tranquilo, sabe? Mas aí eu tô passando aqui a informação pra vocês, pra quem quiser fazer essa trilha não ter tanta dificuldade, digamos assim, pra descobrir sobre ela que nem eu. Bom, primeira coisa é a mochila. A mochila você pode levar uma bolsa, que seja, não precisa ser uma mochila assim. Eu levo uma mochila assim porque eu gosto, entendeu? Que mais eu levo? Eu levo meu boné, óculos escuro, sempre bom. Cara, trilha, mato, você vai ficar, ó, deixa eu te falar já. A trilha você faz em média, 30 minutos. Tá? Dependendo do ritmo, você pode fazer em 20, assim como você pode fazer em 40 também. Mas é isso, varia de 20 minutos a 40, entendeu? Pra mim, em média, uns 30, 35. Vai andar em mato, cara, repelente. Repelente é, assim, básico. Tem mosquito, inseto, leva essa porra. Uma pinça também, um negócio leve, leve, leve. Não vai mudar, não vai fazer uma diferença no peso da tua mochila, no peso final. E isso aqui pode salvar alguém. Salvar alguém, eu digo, a pessoa vai ficar de cara feia. Se ela for pra praia ficar umas 3 horas com uma farpa no dedo, entendeu? Então leva uma pinça caso aconteça alguma coisa. Porque se às vezes você tá subindo ali a trilha, põe a mão numa árvore, pá, pode entrar uma farpinha, um saco, né? Isso aqui eu nunca usei, mas também como eu vou andar em mato, cara, eu levo, entendeu? Não tem nada demais, é uma faquinha. Como eu vou andar? Peraí, deixa eu fechar olhando pra ela pra não me cortar. É uma trilha bem básica, mas é mato, né? Vegetação. Então eu gosto de levar. Carteira, todo mundo leva pra qualquer canto. Meu fio do carregador, levo duas baterias e uma caixinha de som, que pelo amor de Deus, usem isso aqui, gente, presta atenção, usem isso aqui, não precisa colocar no talo estourando o ouvido de todo mundo que você vê passando do teu lado, entendeu? Use isso aqui com seus amigos, ali de boa, numa rodinha, legal, só isso mesmo. E também, acho que isso aqui é tudo, isso aqui, se tu não levar nada disso aqui, tu consegue sobreviver. O que você tem que levar, é água, porque ela não tem nenhum vendedor ambulante, não tem nenhuma barraquinha de pastel, é uma praia de 50 metros de faixa de areia, tá? Não tem vendedor de água, não tem vendedor de pastel, então você leva um salgadinho, uma barrinha de cereal, dependendo do tempo que você for ficar, não precisa exagerar. Água, eu sempre levo uma garrafa normal, toda congelada, e uma garrafa de 2 litros dentro da mochila. Porque a garrafa congelada serve como um gelo, entendeu? Porque eu não vou esperar descongelar pra beber. Eu coloco a outra água na congelada, pra ficar bem geladinho. Mas lá na praia tem uma biquinha, que eu também vou gravar quando chegar lá. É tipo um bambuzinho que traz uma água, deve trazer de um rio. É potável, pelo menos eu acredito que seja, né? Já fui lá pra Sangava várias vezes, sempre bebi daquela água. Acho que é bem tranquilo. E é isso, gente. Isso aqui é o que eu levo, tá? É o que eu recomendo vocês a levarem também. E eu vou mostrar pra vocês agora, né, daqui a pouco, que eu daqui a pouco vou sair, onde é que você pega o barquinho, como é, como faz. E é isso aí, já volto então. Bom, a gente chega aqui na barquinha, um negócio chamado Ponte Edgar Perdigão. E vamos pegar a barquinha agora, R$3 pro Góis. E de lá vamos fazer a trilha. Acabamos de chegar aqui na praia do Góis. A gente pega o barquinho mais ou menos ali, bem ali, por ali. Aí ele vem pra cá. Tem o barco que vai direto pra Sangava também. Esse barco aqui, essa barquinha aqui, 3h10, tá? Pra vir, 3h10 pra voltar. E pra Sangava, se eu não me engano, hoje no dia 2 de julho de 2019, tá R$10. Chega aqui, o pessoal tá se preparando pra trilha, passando repelente. Aqui onde o barco para. A praia tá ali. É o qual? Flamengo 2? É do Lorival? Não, esse é do Vazinho. Ó, aí no caso é aqui, o barco Flamengo, tá vendo? Flamengo. Aí qualquer coisa é só ligar pro cara que ele tá lá na ponte, aí ele leva pra vocês se quiser. Ah, vamos de barco, ver que
aqui pela trilha, que às vezes está carregando um bocado de coisa, é, então vai cansar daqui para lá. Agora de mão vazia assim dá para ir brincando. É isso aí, é isso aí. Valeu, valeu. Ali onde a barquinha parou, aí a gente anda isso aqui e aí já chega na praia. A trilha é logo aqui do lado. Vou mostrar para vocês agora. Aqui, ó. Chega na praia aqui então, já estamos na areia. A trilha seguindo para cá. Uma bifurcaçãozinha no meio do mato. E só para vocês saberem, não ficarem assustados, no início da trilha, tanto do Góis para Sangava e de Sangava para o Góis, é um negócio que dá medo. Que é meio íngreme, meio complicadinho. Mas depois que você passa isso aqui, ó, que eu vou mostrar agora, fica bem tranquilo, bem suave. Podem ficar bem relaxadinhos. Ó, é aqui, tá vendo? Tem que tirar água. Olha esses bichos, eu não vou tirar água. Não, não, não. Ó, é isso aqui. Mas depois fica bem tranquilo. Só vamos. Chegando aqui, acho que pra mim é a melhor parte da trilha. Porque você tem como descansar, tomar água. É uma parte plana, digamos assim. E tem a vista de Santos todo, praticamente. Tô tremendo e respirando assim que ia subir correndo. Mas é isso. Contato com a natureza é bom. É bem legal aqui em cima. Principalmente no pôr do sol, que eles põem bem ali. É bem legal. Qualquer chuva, chuvisco, qualquer coisa que tenha, como aqui é só mato, terra e essas coisas, muda muito. Então, por exemplo, eu já fiz essa trilha umas 5 vezes pra mais, entendeu? E todas tranquilas. Hoje tá sendo a mais difícil, inclusive talvez se eu soubesse que hoje a trilha ia estar do jeito que ela tá, eu acho que eu até teria escolhido vir de tênis, que ela tá bem chatinha, sabe? Outra coisa, fiquem muito ligados, isso em qualquer trilha, mas especificamente nessa que eu já fiz várias vezes, então eu posso ter um pouquinho de autoridade mais pra falar. É, com tipo galhos assim no chão, coisas assim que você pode se cortar, entendeu? Olha pro chão, bastante pro chão. E principalmente aqui, ó. Ó, perfeito exemplo. Eu ia passar aqui sem ver esse galho. Eu ia bater a cabeça com tudo nele. Então preste atenção no chão e onde você tá pisando, né? E onde você está passando, para você não dar de cara com nenhuma árvore ou coisa do tipo. Mas fora isso, é bem tranquilo. É bem de boa. E eu acho que a melhor coisa de uma trilha assim, né, como essa e várias outras no mundo, é a recompensa que você tem depois. Então às vezes você está fazendo uma trilha para um objetivo pessoal, para alguma coisa pessoal mais que você queira. Às vezes você está fazendo uma trilha por um objetivo pessoal ou só para uma caminhada, só para um passeio. Isso é legal também. Mas eu acho que o mais bacana de trilha ou qualquer coisa que você se esforce é ter uma boa recompensa depois. Eu acho que aqui eu vou colocar o chinelo, porque tá começando a ficar só folha assim. E pode ter qualquer inseto embaixo dessas folhas, uma aranha, uma formiga, entendeu? Então, talvez eu coloque o chinelo daqui a pouco. Mas, voltando a falar o que eu tô falando, acho que uma das melhores coisas você ter um esforço para qualquer objetivo na sua vida é ter uma recompensa boa no final. Então, às vezes você tira uma nota alta e seu pai te dá um presente, é porque você se esforçou para um objetivo e seu pai te recompensou. Uma das coisas boas... Olha o que eu tava falando do galho aqui. Mas uma das coisas que eu tava falando é que a recompensa no final dessa trilha aqui para Sangava é a própria praia. A própria praia, uma delícia. E é isso. Agora eu vou colocar o chinelo, que eu tô pisando um monte de coisa. E tomar cuidado com isso aqui. É uma bela praia. Não tão grande, bem pequena, quando tá vazia é uma delícia. Então hoje a trilha tá realmente mais complicadinha. Dá pra fazer a trilha do jeito que eu tô fazendo, de chinelo assim, bem tranquilo. É um pouco mais difícil. Ou seja, se você não tiver muito com um saco de meter um tênis e dar uma de super aventureiro barra escoteiro, põe o chinelo mesmo e vem, entendeu? É isso, filmando um pouco dela aqui da trilha pra vocês. Daqui a pouco a gente vai começar a descer e não desacreditem não, pessoal. A descida, às vezes você pensa assim, ah, na descida todo santo ajuda. Realmente. Olha o negócio aqui que pode furar teu pé.
Ó, aqui é, isso aqui representa mais ou menos o meio da trilha, pelo que eu já percebi. Representa o meio da trilha, essa meio que marcação aqui. Entendeu? Eu tô gravando essa minha trilha aqui no Strava, assim vocês conseguem ver algumas medidas. Aí eu vejo se eu deixo o link da minha publicação na descrição, vocês dão uma olhada. Mas bom, voltando, às vezes na descida a gente acha que é mais tranquilo, só que, cara, tem que tomar muito cuidado. Tem muitas bases que não são, assim, estáveis e também não são nada reto, sabe? Não é nada, assim, retinho. Ó, melhor exemplo possível. Aqui, tá vendo isso aqui? Pô, a chance de tu torcer o pé aqui, se tu colocar o pé errado aqui e pá, dobrar pra um lado, não tô falando quebrar, mas se eu colocar o pé aqui sem querer pisar em falso, tem que pisar direitinho, assim, ó, nos lugares onde tem espaço pra você colocar o seu pé. Senão, é muito capaz de você acabar torcendo o seu pé na descida. Ou seja, eu acho que, na minha opinião, a descida você tem que tomar o dobro de cuidado que você teve na subida. Então, por favor, tomem o dobro de cuidado na hora da descida. Partes assim, mais estreitas, tá vendo? Tem um espacinho bem curto pra você passar, tomar cuidado, uma pessoa de cada vez, com muita atenção. Mas todo dia, basicamente, tem alguém fazendo essa trilha. A praia é muito conhecida. Dia de semana, muito menos gente. Final de semana, tem muito mais gente. Olha isso aqui. Isso aqui, outra parte da trilha, que eu recomendo descer de esquibunda. Escolhe um canto, eu vou descer por aqui de esquibunda. Vou tentar filmar. Se não der, não deu, mas vou tentar. Essa é a vez também que eu venho que a maré tá mais alta, mais revoltada. Ó, tem até umas ondinhas quebrando aqui. Claro que não é nada pra surf, tá? Já deixo bem claro que aqui não tem onda pra surfar. Dificilmente eu vim pra cá e vi lixo. E assim, as pessoas ficam aqui, ó, montam barraca, dá pra acampar, fazem churrasco, trazem os amigos, bebem, fumam, sabe? Fazem de tudo e não tem lixo. Mas infelizmente aí o planeta é meio complicado, né? Como dizem, em todo lugar do mundo, não importa se tem civilização ou não, se tem oceano, se tem maré, vai ter lixo. Mas, meu, independente disso, é uma puta praia e vale a pena. Pessoal, o que acontece? Hoje tá um dia mais atípico aqui em Sangava, que é o seguinte, o barco, a praia acaba ali, vai até ali. O barco, ele para aqui, pra todo mundo que estiver na praia ir pro barco. Acontece que, normalmente, o mar tava sempre calminho, sempre quietinho. Hoje ele tá com essas ondas quebrando bem na faixa de areia. Tá vendo? Tá bem, bem aqui em cima. E isso porque ela tá quebrando, tá estourando ali na pedra, tá voando água pra cima da pedra, ali também. Então eu liguei pro barqueiro, falei com ele e mandei vídeo de como tá, né? Mas, bom, basicamente o que ele falou foi o seguinte. Como a gente não tá numa emergência que precisa voltar urgentemente de barco, ele poderia, se ele estivesse trabalhando também, vir buscar a gente, né? Eu não sei se os barcos estão vindo buscar, porque os caras estão sempre ligados na previsão. Inclusive, se começasse a formar qualquer tipo de nuvem de tempestade ali, eles já iam aparecer aqui pra buscar o pessoal. Então hoje tá um dia bem diferente mesmo, ou seja, vamos ter que fazer a trilha de volta. E cansa, mas foi o que ele falou, entendeu? Olha a onda aí, ó. Como é que o barco vai atracar aqui, entendeu? A onda vai pegar atrás do barco e vai trazer ele pra cá, vai encalhar. Mas é isso, essa praia aqui é uma caixinha de surpresa. Você pode vir um dia e tá de um jeito, vem no outro dia e tá totalmente o contrário. Na verdade, vou mostrar a praia pra vocês, que eu ainda não mostrei. Ó como tá avançando bem a maré. Ali então, tá bem, bem foda mesmo. Nunca vi desse jeito. Mas em dias tranquilos, porra, é super tranquilo de entrar no mar, fazer um mergulho. Dá até pra pular daquela pedra ali, ó. Você pula do outro lado. Inclusive, vou até ali pra mostrar pra vocês também, porque não mostrei ainda. Eu vou pela faixa de areia pra mostrar pra vocês como é que é. Lembrando sempre de levar seu lixo de volta. Agora, pra subir ali em cima, a gente tem que vir por esse canto da praia. E agora a gente vai subir mais um pouco por aqui. Não adianta ficar mostrando tudo da praia se vocês não entenderem de onde eu tô vindo, de onde eu vou, né, pra onde eu vou. Ali foi de onde a gente chegou, ó. Então você pode vir por aqui também pra vir pra esse lado da praia, em vez de ir pro lado que a gente foi. E a biquinha que eu falei de água que tinha,
é essa aqui, ó. Tô caindo aqui. Sempre enchi minhas garrafas aqui nela, ó. Clarinha, parece ser potável. Vem de algum canto. Provavelmente de algum riacho que tem por aqui. Não sei exatamente. Mas dá pra beber, se lavar. Quer lavar o pé antes de ir embora da trilha? Lava aqui também. Lava de novo, porque eu enfiei meu pé na lama. Mas vamos voltar. Vou mostrar aquela montanha pra vocês. Então a gente segue por aqui, essa passarelazinha. E vamos lá, quando eu estiver na pedra, eu volto a filmar. Ai, a gente tá aqui. Outra curiosidade, caso queiram saber. Pô, pedra legal, pô, bacana, dá pra pular? Dá pra pular, dá pra pular. Eu não vou até ali não, porque eu não sei como é que tá, vai que bate uma onda, eu realmente não sei. Pra pular, seguinte, dali tem uma escadinha é bem, bem singela. Você vai sair correndo dali e bum, vai pular ali. Tem uma profundidade legal, mais de 2 metros, com certeza. E aí depois, ah, e pra voltar é o seguinte. Você vai cair ali, por ali, você vai nadando, dá a volta nisso aqui e pode voltar pra lá, tá? Ou você pode vir pra cá e subir por aqui também. Se for pular e ter curiosidade, vem aqui, toca, sente como é. Se você achar que você consegue subir, sobe, não tem problema nenhum. Quando eu pulei com os meus amigos, teve amigo meu que subiu por aqui. Eu, entre outros amigos, preferimos dar a volta porque a gente não conseguiu subir, achou que ia se machucar. Mas aqui é assim, ó. Só lembrando também, a praia é uma praia com sombras naturais. Então, se você vir num dia que não tenha muita gente, você consegue pegar essas sombras naturais. Então a gente consegue ver bem elas aqui, ó. Apesar de não estar muito sol, tem ali, explicando pra vocês, caso não tenham entendido, quanto mais tarde, menos sombra. E é isso, agora eu vou voltar lá pra perto dos meus amigos. Picada de borrachudo aí, ou seja, passa em repelente no, em todos os cantos do corpo que fica. Ai, que sem roupa. E chegou um barco aqui, é desses aqui que dá pra ir embora, e chegou pra deixar as pessoas aqui, entendeu? Aqui em Sangava. Acontece que as ondas estão bem menores do que elas estavam. Ó, viu? Deve estar vazando. Veio e tá indo embora. Acho que tá indo embora. Viu que não vai conseguir. Tá indo embora. Por isso que a gente vai ter que ir de trilha mesmo. É isso, cara. Sangava é uma caixinha de surpresa. Todo dia pode ter uma coisa diferente te esperando. Já estamos voltando aqui. Estamos chegando já no Góis. E a gente já tá chegando naquela parte que tem aquela vista bonita de Santos. Tá no caminho de volta, claro. Pra quem não entende muito da geografia daqui, lá é a Serra do Mar e atrás fica São Paulo, tá? Pra, sei lá, vai que alguém não entenda. E é isso, tá vindo uma névoa de lá, sei lá. Mas o tempo, por enquanto, tá bem tranquilo. Só lá em Sangava mesmo que tava a maré meio complicada, mas aqui o mar parece que tá bem suave. Tirar umas fotos aqui e vamos continuar descendo. Agora a gente vai descer e já estamos indo pro Góis, vamos pegar o barquinho pra voltar pra Santos e meio que a tua trilha, né, tua viagem, teu passeio tá concluído quando você volta pra São. Agora, bem pertinho já da praia. Pessoal, acabamos de chegar aqui entre 2 horas e 3, aumentar a maré. Então, dito e feito. A maré tá cheia, viado. Tá cheia. A gente tem que chegar ali, ó. E olha isso aqui, olha o estado disso. Trilha. Tá ali, agora até que a maré não tá pegando tanto lá. E aí a gente tem que sair dali e vir pra cá. Mas bom, passeio concluído. Lembrando que a trilha, tanto no começo, nos dois começos, de ida e volta, são mais difíceis. O meio é bem mais tranquilo. Eu vou disponibilizar depois aí o Strava, a rota que a gente fez, né, digamos assim. A velocidade, o tempo. Valeu, guys. Valeu por hoje. Ó, pessoal, aí aqui também, pra quem quiser, tem passeio de escuna, tá? Que é um barco que dá meio que a volta na Bahia, aqui de Santos. É aqui onde a gente pega o barquinho. Pra ter uma referência, ó, aqui é o Clube Vasco da Gama, na Avenida da Praia, aqui em Santos. Ok? Aqui. Ponte Edgar Perdigão, terminal de passageiros. Voltando pra casa já. E foi esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. E é isso.